Esses são os dois bainhos, né? A bainha gorda e o baio grandão, também chamado de gateado, né? Esse pegateadinho. Gordinha, sem vergonha. Gordinha sem vergonha. Não é gordinha, né? Esse aqui é o godão. Olha só. Não deixa ficar perto da comida dele. É, tô bem arrumado. Meia hora catando comida para ele, trago aqui e não deixa chegar perto. Ô, gordinha, não deixa chegar perto, bonita. Que beleza, né, Eduardo?